Comigo, Zé Geraldo, mais uma noite aqui recebendo amigos, começando o nosso programa, valorizando o melhor da música brasileira. Para fazer esse programa, vocês já sabem que conto com a parceria. Estamos falando aqui dos estúdios Inove Criações, do nosso diretor Marcelo, do Mica, e na plateia VIP hoje o Fernando do Marquês Instrumentos, é isso? É isso mesmo? É isso mesmo. É isso, meu, ok, que estou certo. E aqui no meu lado direito, para fazer o nosso programa, o blogueiro mais arretado da internet, Leanderson Amorim. Seja bem-vindo mais uma noite. Tamo junto, Zé Geraldo. Tamo junto e misturado. Boa noite, galera. Obrigado aí pela presença mais uma vez. Mais um programa Espalha Brasa no ar. Vocês são porreta e vocês são pilar aqui do Nordestinos Paulistano e do programa Espalha Brasa. Obrigado aí pela presença de todos. Sejam todos bem-vindos, galera. Nosso programa tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo através do VAI, Valorização de Iniciativas Culturais. Recebendo hoje nosso programa, o sanfoneiro, compositor, ator, não, né? Julinho Torres, diretamente aqui da Zona Leste, ele que é de Remanso. Da Bahia. Lá da Bahia. Seja bem-vindo, Julinho. Obrigado, Zé. Opa, tem baiano aqui hoje. A gente aqui agradece, quero dizer a todo o pessoal que está curtindo o programa nesse momento, que é um grande prazer, né, Zé, a gente poder participar do programa e do projeto Espalha Brasa. E você é um amigo que eu conheci aí nas andanças da vida, né? Se tornou meu amigo, meu parceiro, e hoje aqui juntos mais uma vez. Será um grande prazer. Maravilha, Julinho. Apresenta os cabras que estão com você hoje. Olha, esses dois já me acompanham há alguns janeiros, né? Mas tem um ali que acompanha muito mais janeiro, né? É. Nós temos aqui na Zabumba, aqui à minha esquerda, o atentado da Zabumba. Rapaz, todo... esse é o atentado da Zabumba? Todo meu mundo, Deus do céu, todo mundo tá ok, tá dando impecável. Não pegou nada, hein, atentado. Todo mundo já conhece ele pelas redes sociais, porque eu costumo falar, esse homem, se posar um passarinho no muro dele, ele já tá fazendo foto e postando. Vai do céu, ele fica aqui... Passarinho, okay. Olha o passarinho, cara, porque a gente não leva nada, né? Só deixa só de lembrança as fotos na parede, mais nada. Por isso que é bom fazer foto para lembrança. É, selfies e fotos. E é bem estiloso aqui, né? Óculos escuro, dá para pegar a bota dele? Levanta a bota, ó. Rapaz. Americana. Levanta mais. Mais. Americana. Americanizado. Esse é americano, é dos Estados Unidos. Já States. Esse é o clima do nosso programa Espalha Brasa e outro. E aqui no Triângulo eu tenho o Claudinho Torres, que é meu irmão, né? Uhum. Meu irmão, parceiro, trianguista e back vocal também junto comigo. Já está há um bom tempo também, né, Zé? E esse é o trio que a gente espalha muitas alegrias nas noitadas de São Paulo por aí. Espalha brasa por aí. Também, né? Botando pra moer. E é brasa acesa, viu? Pra falar em brasa acesa, você começou com o instrumental. A gente sempre valoriza aqui a música instrumental nordestina. E você, a autoria, qual que é a música, qual é o título mesmo? Essa que você começou lá no início? Eu, inclusive hoje, eu tô com um pedido aqui de um pessoal do sul da Bahia. Curte muito a faixa do meu CD, Casinha dos Meus Velhos Pais, né? Que é uma letra que eu fiz para meus pais.
E gostaria de mandar o meu abraço aqui ao meu amigo Geraldo Silva, que está curtindo o programa, e toda a galera de Serra Grande, na Bahia, município de Valência. Eita. Onde vou estar agora com o showzaço mais Geraldo Silva, dia 4 de janeiro. Grande abraço a todos vocês. 4 de janeiro, alô Valença, alô Estado da Bahia, Sul da Bahia, Serra Grande, Valença. Todo mundo vai lá ver o Juninho Torres. E agora você vai cantar a Casinha dos Meus Pais. Letra e aquela minha... instrumental, qual que é o título? Madrugada. Alegre. Madrugada Alegre foi a primeira música. Foi. Casinha dos Meus Pais. Casinha dos Meus Velhos Pais, letra e arranjo minha também. Juninho Torres é o convidado de hoje. Puxa o pau, Juninho! É um espalhalada que já chegou, já está no ar. Tempo de criança, a minha infância foi vivida no sertão. Eu tinha muita paz e alegria, a saudade machuca meu coração. A minha Bahia querida, eu sei que um dia eu vou voltar para viver junto a ti e nunca mais nos separar. Oh meu Deus, se eu pudesse fazer voltar o tempo atrás, o tempo que vivi nessa casinha, morando junto com meus velhos pais. Oh meu Deus, se eu pudesse fazer voltar o tempo atrás, o tempo que vivi nessa casinha, morando junto com meus velhos pais. Criança, a minha infância foi vivida no sertão. Eu tinha muita paz e alegria, a saudade machuca meu coração. A minha Bahia querida, eu sei que um dia eu vou voltar para viver junto a ti e nunca mais nos separar. Oh meu Deus, se eu pudesse fazer voltar o tempo atrás, o tempo que vivi nessa casinha, morando junto com meus velhos pais. Oh meu Deus, se eu pudesse fazer voltar o tempo atrás, o tempo que vivi nessa casinha, morando junto com meus velhos pais. Sanfoneiro, compositor, ele quer de Remanso do Estado da Bahia, radicado em São Paulo. Quem é que você chegou aqui, Juninho? Rapaz, dá até medo de falar, porque já faz uns janeiro. Abafo, cheguei aqui, Zé, no final de outubro de 1986. Já foi pra música? Já tocava? Não, rapaz, trabalhei bastante aqui batendo cartão. Até o ano de 1999, né? Aí quando eu saí, eu fui metalúrgico em São Bernardo do Campo, trabalhei na Ford 9 anos, né? De 90 a 99. Aí quando eu saí de 1999, aí eu já tocava, né? Aí... eu digo, eu acho que já dá para viver da música, sabe lá como. Eu vou meter a cara. E estamos aí até hoje, graças que a Deus. Bem completo, duas décadas, brincando. Pois é, rapaz. Deu certo. Vamos atender legal. O povo nas redes sociais aqui, já volto na prova aqui, Juninho. Tá vamos falar com o povo aqui que está nos vendo e está assistindo o Espalha Brasa. Quero lembrar também que o nosso programa... É transmitido pela rádio Taperoá FM no estado da Paraíba. Alô, Luciano Silva, aquele abraço e obrigado por abrir as portas aí da rádio Taperoá para o nosso projeto também, que vocês estão curtindo o Tatentado é um bicho aqui, que nos vê pelo Espalha Brasa, pela rádio Espalha Brasa ou pela palha do blog Nordestinos Paulistanos. Esse é um dos maiores palheiros de brasa aí. O Atentado nasceu em Solânia, né? Solânia, graças a Deus. O estado da Paraíba. Manda um beijo pra Solânia lá, rapaz. Mandar um abraço aí pra minha galera em Solânia, do município de Solânia, Bananeira, Cacerena, Arara.
Remígio. Eita, Remígio. Com sucesso aí, em todo lugar. Maravilha. Todo destino lá. Um grande abraço para o atentado. Vou atender o povo aqui. E aí? Bora lá. Deixa eu dar mais um boa noite. Quantos boa noite vai ter esse programa, meu Porque Deus. Agora, quem está aqui presente, são os nossos parceiros, não posso esquecer desses caras arretados, as páginas parceiras. E você que entrou agora, acabei de compartilhar nessas páginas, muito obrigado pela presença de todos, viu? Obrigadão mesmo. Chegou de coração. Chegou boa noite também, né, São Maurício? O pessoal tá achando eu mal educado. Boa noite, gente! Boa noite a todos. Não, boa noite, né? Boa noite! Todo mundo vai. Boa noite! Aqui é o blog nordestino, os blogs Espalha-Brasa, tem uns parceiros, a gente não pode esquecer desses caras. Jamais, é verdade. Vamos lá agora falar aqui com o que é mais importante para nós, que é o nosso público aqui, Zé Geraldo. Maravilha, olha só, o Queiroz Aldeci Carvalho, parabéns. Opa, olha aí, é parente aí, ó. Sim, é que é Queiroz. Já parente? É pegada bruta, meu. Gente, encontrando gente. Espalha-Brasa. Você sabe, você conhece o Fernandinho do acordeão? Rapaz, de nome, não conheço pessoalmente. O Fernandinho do acordeão está aqui, mandando um abraço para vocês. Obrigado, rapaz. Meu amigo Fernandinho. Fernandinho, um grande abraço para você. Eu não lhe conheço pessoalmente, mas eu assisti o programa no dia que você esteve aqui também, show de bola, grande sanfoneiro, parabéns, sucesso para você, amigo. Só espalha também. Pra faz esses encontros aqui, sanfoneiro que encontrando sanfoneiro. Depois você deixa a grana pra gente, Fernandinho. Elaine Milo, Conceição da Paraíba, olha só, Paraíba. Conceição, conhece? Não, conheço não. Conceição de Piancó, deve ser lá no estado da Paraíba. A nossa amiga Zé Geraldo sabe a trajetória toda. Boa noite, obrigado aí pela presença de sempre. Valeu, Eliane. Olha, o Fernandinho aqui falou meu poeta Leanderson Moura. Olha só, Zé Geraldo. Show! José Renilson, estou em Porteira, no Ceará, ligado. Parabéns pelo programa, abraço, boa noite. Valeu, obrigadão. Queiroz, ele tá mandando um abraço para vocês aqui novamente, falou que tá muito feliz. Ô, oh, rapaz, que maravilha, vocês, que maravilha. Um abraço aí, Queiroz. Outro abraço pro compadre Queiroz aí, cabra bom. Acaba lá de Pilão Arcado, na Bahia. Neto, olha, falou de Pilão Arcado, agora entrou o Neto Pilão. Que eu não sei se tem alguma coisa a ver. Gabriel. O cabra gostava de ficar com o Pilão lá no café, né? O pai falou, vou pôr o nome desse cabra aqui de Neto Pilão. Neto Pilão. Pisa muito. Lá, eita, é tudo, café. Milho pra fazer xerém. Gabriel, fazer xerém com leite, né, meu? Fazer mucunzá. Esse aqui que gosta, o cara que mais gosta de comida aqui é o Leandro Saborinho. É sério, cara. Você sabe que o Leandro aparece com melancia, uma panela desse tamanho. Já eu sou baião de dois. Eu sou fã do cuscuz com leite, hein? Direto do pau. Se tiver o leite ali do lado, né? Só. Fim de semana eu tenho que ter meu cuscuz todo dia. Se eu não comer com leite, eu não estou bem. Então, sabe, sério, tem um ditado que o cara que não come cuscuz não inspira muita confiança. Né? Tem isso, Zé? Tem, rapaz. E toda mulher tem que casar com um cabra que sabe fazer confiança demais. Bom, lá tentar você aqui inspira muita confiança. Que era louco com cuscuz. Já sei que eu tenho muita confiança. Obrigado, viu? Porque eu como cuscuz sempre, hein? Ah, riego. O Neto Pilão falou que o filho dele faz aniversário hoje. Manda um abraço pra ele. Parabéns. Gabriel. Daqui a pouco parabéns. A gente junta todos os aniversários do dia e faz um parabenizazaço aqui no final. Então, Portela, vamos compartilhar. Opa, compartilha aí. Compartilha, espalha a brasa, gente. Espalha a brasa. É, no Facebook é igual a compartilha, tá? Rapaz, quem entrou aqui, Zé Geraldo, é o Zé Ferreira. Ele fala assim, rapaz, ó. Boa noite, meu amigo Zé Geraldo e o amigo Samurai do Sertão. Samurai do Sertão. Quem é a cara do Samurai? Sim, Samurai do Sertão. Sabe alguma coisa aí? Rapaz. Colocando o Juninho coisa aqui. Juninho Torre enrascado aqui, né, meu? Ele tá mandando um abraço pra vocês, o Zé Ferreira. Ô, Zé. Ele Portela, mande um alô aqui pra Fazenda Brisa do Mar em Cariré, Ceará. É, Brisa do Mar. É, que
fazenda, mas deve ter uma folha, né, meu? É terra de cabra macho. Hein, Zé Geraldo? É terra de cabra macho, porque todo cearense é macho, né? Você chega lá. E aí, macho? E aí, macho? Todo mundo é macho. Inclusive, hoje nós temos um cabra macho do Ceará, que é o Braulio Bessa, que está na Fátima Bernardes. Ele entra aqui para assistir. Que legal, rapaz. Que maravilha. Que bom. Que bom, muito bom. Engraçado, cara, que é muito interessante. Você vê que a internet tá chegando nas fazendas. Olha, o cara tá assistindo lá na fazenda. Tá chegando longe. Carmelita, lá de Blumenau, em Santa Catarina. Olha muito só. Bom. Valeu, obrigado. Carmelita, abraco. Obrigado. Ó, o JC Andanes, mais um boleto pescado. JC Andanes, o boleto tá chegando. Eu acho que ele alterou o nome no perfil do Facebook só pra gente falar, fazer as propagandas pra ele. Eu acho que aparece mandando esses caras. É, H, técnica, agora tá aparecendo bem muita coisa. Mas a gente já tá pegando ele aqui, todas as habilidades dele. Ele é de onde que é, Zé? Santo Antônio de Jesus, estado da Bahia. Aí, ó, o Zé Geraldo já até gravou o nome dessa. Início cara, de janeiro eu tô lá do lado, tô lá em Valência, né? Perto de Santo Antônio. Juninho Torres. Vamos colocar porra, a gente já volta? Agora, deixa eu só falar mais dois aqui. É o Gilberto Antônio Azevedo. Boa noite, pessoal de São Paulo. Opa. Boa noite. E o Genaldo Santana. Boa noite, amigos. Forró Show. Abraço pra vocês. Maravilha. Juninho Torres, agora a escolha sua. O que você vai mandar agora? Zé, eu vou tocar uma música. A primeira música que eu fiz, né? Maravilha. Inclusive, ela foi a primeira faixa do primeiro CD também que eu gravei. Chama-se Saudades de um Grande Amor. Saudades Forrozinho de, um grande de amor. Arrumar. Música de Julinho Torres. Julinho Torres. Letra e arranjo. Letra e arranjo. Vamos lá. Partir, e meu coração chorar. Tentei, mas não consegui convencer você a ficar. Dentro do peito quero esquecer, não tem jeito, toda vez penso em você. Me lembro daquele olhar carinhoso, você dizia é gostoso, a gente sente prazer. Você me disse sorrindo, termina aqui nossa história, que eu vou embora daqui, saindo pra rever outro amor. E pouco tempo durou um amor tão lindo assim. Acordo na cama e sinto seu cheiro, e abraço o travesseiro, esperando que volte pra mim. Acordo na cama e sinto seu cheiro, e abraço o travesseiro, esperando que volte pra mim. Casa, recebendo hoje o sanfoneiro, compositor Julinho Torres, de Remanso, no estado da Bahia. Nosso programa tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa VAI, Valorização de Iniciativas Culturais. Que hora que você quer? Que hora que a gente está aqui? Das 8, das 20 às 21 horas, de segunda a sexta-feira. Estamos aqui, eu e Leandro Famorim, recebendo amigos, recebendo músicos, pra gente bater um papo e fazer muito forró. Nosso programa valoriza a música brasileira, no nosso caso, a música nordestina. Mas daqui a pouco o Juninho Torres vai mostrar aqui que ele não faz só forró, faz samba, rock, tango, machiste. Nem tanto. Mas daqui a pouco, Leandro Samorim, eu vou chamar uma galerinha aqui que tá no curtindo a página do Espalha Brasa, a Nisa. Você sabe que nós temos uma internauta que está no Japão. A Nisa e a Mila, duas, né?
Elas estão no Japão e estão aqui falando que tá gostando demais do Julinho Torres. Ah, oh, faz que maravilha. No Japão, mas do outro lado do mundo. Lado do mundo. É, oh, espalhada a asa. Ah, pegada é bruta. Tem uma galera, um grupo da Espanha. Que legal, rapaz, que maravilha. A Valdirene Aguiar do Trio Raça do Pajô. Meu grande amigo Zé Geraldo e Leandro Savorim, parabéns, adorando vocês. E parabéns, Julinho Torres. Grande abraço. Oh, obrigado. Grande abraço a toda a galera aí do Raça do Pajô. O Arnaldo Forró tá falando de Teresina no Piauí. Ele deve ser sanfoneiro, tá na foto, tá sanfonando no peito aqui. Deve ser sanfoneiro. Eu dei enquanto ele foto no toque. Mas como é quente o calor de Teresina. É, quente demais, viu? Ele tá sempre na nossa sintonia. Valeu, Arnaldo! Quem tá aqui também, sumiu o nome aqui. Ele não é só pro Leandro Savonim que some os nomes. Comigo também some, viu? O Fábio Andrade, bom dia, amiga. Tá falando com a Nisa. Ela que é bom dia, que tá no Japão. Ele tá falando bom dia pra ela. Você é muito especial, olha aqui, correu elegante no Espalha Brasa. Deixa eu ver quem mais está aqui. Leandro Samorim, se tiver alguém no pente aí, você já fala enquanto aparece mais alguém. Não, eu vou deixar você sofrendo mais um pouco. Outros eu deixo pra ele. Faz isso, cara. O povo vendo a gente, que feio, Leandro Samorim. Isso é lindo. Vamos falar aqui com a galera então, Zé Geraldo. Tem o nosso amigo agora que entrou, é o cara parceiro nosso, Reginaldo Duarte. Obrigado aí pela sua presença. Abraço. Cearense, retado. Um saco de piqui ontem, rapaz. Não é nos piqui. Depois eu tava lendo os comentários, quem comentou foi a Fatel, era de Montes Claros, né? Minas Gerais, ficou doidinha quando viu falar em piqui. Deixa eu lhe contar uma aqui, rapidinho. Eu vou para o norte de Minas agora, final de ano, eu tô próximo a Januário ali, bonito de Minas. Uhum. E tem uns amigos meus que falam, rapaz, mas é a terra do piqui. Uhum. Aí eu cheguei lá, eu não conhecia direito o piqui, aquele negócio todo. Ele disse, Julinho, você sabia que aqui é a época que as mulheres mais engravidam na safra do piqui? Diz que é uma vitamina do cabra. Dá uma fome lascada. Né? Dá uma fome nos dois aspectos. A Jussara Mendo, ela falou assim, Zé Geraldo. Oi, Jussara. Oi. Obrigado pela presença. A Silvia Patrício. A Silvia Patrício, ela é sua concorrente. Minha concorrente? Professora. Ela é concorrente? É, rapaz. Olá, o Reginaldo. Boa noite, turma massa. Atentados, a bumba. Olha aí, rapaz. Você só soube atentado hoje, né, meu? Com esse raibão aí, cara. O cara é tá difícil concorrer com o homem. É o Zé Rico todo. É o Zé Rico. O cara chegou atentando aqui, viu, Reginaldo? A Marinha Vilarim. Ela fala de Rio Doce, Pernambuco, e manda um abraço para todos nós aqui do Espalha Brasa. Oh, obrigado, que legal. Obrigado, amigo. O Cícero, sou do Pernambuco, moro em Águas Lindas. Toca aí para mim a moda de caju e Noda de caju. Você fala noda de caju? A noda de caju não sai não, né, cara? Só com é o quê? É do Flávio José? Tem que colocar bastante cana pra tirar a noda de caju. Noda de caju é duro. É do Flávio José? E não sai não, viu? Noda de caju tem existe uma banda, né? Chamada noda de caju. É a banda. Ele tá falando uma música, noda de caju de Flávio José. Ah, não... Não conhece não? Essa eu não conheço. Vamos pular no arquivo depois. Hoje vamos ficar devendo. Um abraço, Silvia. Obrigado aí pela sua presença, querida. Joana Dark também está aqui, Zé Geraldo. E o Marcinho do Trio Buzeiro também está na nossa setoria, mandando um abraço para todos os Espalha-Brasa. Pois é, você sabe que abraço, abraço Marcilhão. O que nos acompanhava lá na rádio, quando a gente estava fazendo, o Isaías da padaria, aquele cara que ficou devendo os sonhos. Ô, Isaías, cadê os sonhos? Ele é lá de Itabaiana. Como era o sonho, ficou só no sonho mesmo. Itabaiana, Sergipe, né? Itabaiana, Sergipe, é o nosso aqui, o nosso internauta aqui, rapaz. Obrigado aí pela show presença. De bola. Seja bem-vindo aqui novamente, ele nos achou aqui. Rapaz. Que maravilha! Isaías, ele mandou um abraço pra vocês, viu? Grande abraço também, Isaías. Obrigado, amigo, pela audiência aí. Flávio Barros, Forró da Molesta. Boa noite a todos. Eu sou em Águas Lindas de Goiás. Sou de Salgueiro, Pernambuco. Olha só, terra maravilha, boa. Pernambuco! Geraldo Santana, mande um beijo pra minha esposa Vanusa, mulher guerreira. Opa, que Vanusa, susto! Vanusa, quase não da minha esposa, meu Deus do céu. Vanusa do Geraldo e a minha Vanúzia. Valeu, obrigado aí, família. Aqui é o programa da família, Zé Geraldo. Bom, também. Da família, a Juliana França, um abraço. Recifiense, bem caloroso aí para os paulistanos. Muito olha aí. Calor aí mesmo. E aqui também tá. Agora tá frio, tá quente? Tá mais ou menos. É mais ou menos. A temperatura tá boa.
Valeu, obrigado, Zé Geraldo. Muito Vinícius bom. Cândido, tudo bem aí, galera? Tudo bem, aqui Vinícius? Tá ótimo, Espalha Brasa tá mil maravilhas. Vocês aqui estão tá falando bom. De qual rádio comunitária? Não, aqui é do estúdio I9 Criações, do nosso parceiro Marcelo. E companhia. Marcelo tá ali atrás. Marcelo e companhia. Seca, aquela charque ali com manteiga de garrafa. É, hoje o Fernando tá dando uma foto pra ele. O Fernando é comunicado também. O Fernando tá comendo pra caramba. E tomando tubaína. Tubaína de groselha. Valeu, Zé. E aí, ó, vamos mandar o cara aí pedir pra ele tocar uma música aqui. Senão é pra tocar ou pra falar o nome do povo? Você que manda aqui. Juninho Torres, vamos. Você falou que vai pra Minas Gerais. Uhum. É pro Norte de Minas. É isso, Norte de Minas. Quando você chega no Norte de Minas, o que é que não pode faltar? Olha, forró do bom eles hoje curtem de todas as formas, né? Inclusive lá nessa região já teve Mano Valt, já teve o Dorival Dantas também, já fechou tudo lá na região, o pessoal curte demais. Mas agora eu vou levar aquela musicazinha para nós lembrar dos nossos conterrâneos lá da Paraíba. Vamos lá, então pode. Você vai fazer o seguinte, Júlio. Trio, Júlio, você os vai três passar, do Nordeste. Você vai passar lá na cidade de Pirapora, lá no norte de Minas. Do ladinho, passa. Do ladinho. Vai lá e pode comer de graça num restaurante lá do meu amigo Júnior. Ele é um dos principais caras da gastronomia lá de norte de Minas, Minas Gerais. E lá em Pirapora, você pode falar que fui eu e tá todo de graça. Mundo vai comer de graça, viu, Júnior? Como é o nome do Júnior? Vai dar uns 200 reais pro Júnior. E eu faço, aí eu vou fazer agora igual um amigo meu fala, comer de graça, o que é dos outros é eu e ferrugem, macho. Segura, Júnior, manca essa aí. Valeu, vamos relevar os treinos do Nordeste que amanhã estarão aqui ao vivo no Espalha Brasa. Preciso dar um tempo, não quero mais você. Cansei de tantas brigas desse amor selvagem, das noites que não durmo te passando mensagem. Parece que você não gosta mais de mim. Talvez possa me arrepender e vim te procurar. Não vejo outra saída, não sei lhe deixar, sofrendo angustiado por te amar demais. Tentei te esquecer, confesso, te falei, nunca vou te procurar. Mas vi que ainda te amo e não posso mudar. Olho pra todo lado e não vejo saída. Vivi de aparência, fingi não te amar, briguei com meu coração. Fiquei com outra pessoa, mas foi tudo em vão. Beijar só por beijar não faz esquecer você. Me dá mais uma chance, bota no teu colo que eu vou te mostrar. Amar como eu te amo, ninguém vai te amar. Me faz feliz de novo, me matar de prazer. Amor. Preciso dar um tempo, não quero mais você. Cansei de tantas brigas desse amor selvagem, da noite que não durmo te passando mensagem. Parece que você não gosta mais de mim. Talvez possa me arrepender e vim te procurar. Não vejo outra saída, não sei lhe deixar, sofrendo angustiado por te amar demais. Tentei te esquecer, confesso que falei, nunca vou te procurar. Mas vi que ainda te amo e não posso mudar. Olho pra todo lado e não vejo saída. Vivi de aparência, fingi não te amar, briguei com meu coração. Fiquei com outra pessoa, mas foi tudo em vão. Beijar só por beijar não faz esquecer você. Me dá mais uma chance, bota no teu colo que eu vou te mostrar. Amar como eu te amo, ninguém vai te amar. Me faz feliz de novo, me matar de prazer. Amor.
Espalha-Brasa, recebendo hoje o sanfoneiro Julinho Torres. Nosso programa tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai Valorização de Iniciativas Culturais. Estamos aqui de segunda a sexta-feira, das 8 às 9 da noite. Amanhã recebemos um dos trios mais antigos do Brasil, vai fazer 50 anos de carreira em 2019, os Três do Nordeste, aqui, ao vivo amanhã. Que legal. E na sexta-feira, Alexandre de Jesus, um jovem sanfoneiro aí, muito bom também, que estará aqui no Espalha-Brasa. Quero mandar um abraço aqui para Caldo Bode. O Leandro Salmorim falou que passa em Pirapora, vai... Se você quiser dar uma esticada até a Chapada Diamantina, na cidade de Taitê, você vai falar com o Caldo Bode, que o bode já está separado. Oh, é só você levar a sanfona e os meninos e o pau come lá. Caldo Bode, forte abraço, obrigado pela sua vida aqui no Espalha Brasa. Quem está na nossa sintonia também é a Kátia Lemos, lá na cidade de Recife, ela que é cantora. Forte abraço e está gostando aqui. Um grande abraço aí. Sucesso, minha amiga, para você também. Tá? O José Anchieta, boa noite, meu nome é Anchieta, sou do Piauí, moro em São Paulo, e abraço a todos. Abraco, valeu, Anchieta. Léo Saurim, é com você. Bora lá, Zé Geraldo, deixa eu aqui dar uma garimpada na galera, rapaz. Garimpa que é ouro. Olha, nosso público é ouro, né? Você falou certo. É verdade. Olha, Silvia, Patrício, tem como cantar uma do quê? Opa! Eu não sei essa aqui, viu? Acho que ele não canta essa, não. Qual que é? Dela Rasgada? Acho que não. Cela Rasgada. Quando da Cela Rasgada? Você sabe alguma coisa da Cela Rasgada? Não, a Cela não rasgou ainda, né? Não. Olha aí. Olha aí. Quem falou que não saía? É vaquejada, pode mudar. O povo tá querendo. Mas continue aí atendendo a galera que é melhor. É só a introdução, deixa eu só uma pequena palhazinha. Só um aperitivo. Continua, Leandro. Francisco César, estou em Sigefredo Pacheco, deve ser Alfredo Pacheco. Ah, nome, né? Bruto da Fera. Deve ser Pacheco, talvez. Boa noite, galera. Obrigado aí pela presença sua aí, viu? Obrigado mesmo. Valeu. Selma Rodrigues, boa noite pra você. Deixa eu ver aqui, a Silvia falou, né? Agora ela falou certinho, Cela Rasgada. Valeu, obrigado. Tem aqui o Ivo Agat Show. Olha, eu tô falando que tá todo mundo mudando. Agat Show, olha, ele até ficou meio invocado, rapaz. Boa noite, de Olinda. Alô, Olinda! Cariré do Ceará. Tá em Olinda ou tá em Cariré? Então. Ele deve gostar Cariré. Dos dois lugares. Valeu, cara, obrigado. Tá pela... presente em três lugares? Pois é. Obrigado pela sua presença aí, viu? Reinaldo Santana, adoro esse programa de vocês. Estou aqui em Espírito Santo, vindo, tomando uma latinha. Nem convida nós, né? Latinha, obrigado, Espírito Santo. Obrigado aí, galera. Evandro Galindo, em Pesqueira. Alô, Pesqueira, Pernambuco. Toca uma música aí do Zé Paraíba. Ô, Zé Paraíba. Eita, o cabo foi no fundo do baú agora. Agora o cabo foi fundo demais. Eu preciso de vocês. Vamos compartilhar, vai curtir. Manda bala. Beto, Beto, ele tem dois Beto, rapaz, no nome. Beto. Abraços a todos aí, forró show de bola. Sou aqui, tô aqui curtindo música boa, abraço. Música boa, boa. Carlinhos da RBZ. Rapaz, trabalhou comigo. Obrigado pela sua presença. O cara escreveu uma parte, só agora que você viu o cara com você, Léo. Ele escreveu agora aqui, ó, embaixo. Obrigado, Carlinhos. Valeu, garoto. Valeu, Carlinhos. Edjane Alves. Grande abraço, Edjane. Obrigado pela presença. Obrigado. Eridão Portela, vamos, amiga, amigo da cultura, valeu, obrigado. Luiz Gaspar, um abraço, Espalha Brasa, moro em Goiás, obrigado, Goiás. Alô, olha, Goiás, alô, Tocantins. Obrigado. Um abraço, galera. Brasília. Ó, o Reginaldo Duarte, eu também vou comer de graça lá em Pirapora. Aí também. Eita, vai todo mundo aqui, os amigos Leandro Saborim. Eu falei pra ele passar agora lá e ele deu um pelé no cara, o cara ficou te esperando.
ano lá, matou 3 galinhas lá pra você, rapaz. Ô, oh, que beleza. E um bode. E um bode. É. Maria de Fátima Santos. Oi, boa noite. Boa noite, Maria. Boa noite. Elicene Pereira, os três do Nordeste é show. É amanhã, hein? Os três do Nordeste. Avisa pra todo mundo aí. Agora pra galera, pra geral, os três do Nordeste estarão aqui amanhã. Muito aí bom. Aí é qualidade. Hoje é Julinho Torres, hein? O convite de hoje é Julinho Torres. Amanhã, três do Nordeste. Ao vivo? Ao vivo e a cores. É. Programa. No mesmo horário, né? E o atentado vai estar do outro lado. Opa. Na escuta. Olha só, já aproveitou e já fez uma propaganda aqui do programa dela. Programa Cantinho do Vaqueiro. Ô, Cantinho do Vaqueiro, que dia que é, Cantinho do Vaqueiro? Todas as terças-feiras, a partir das 18h30 às 20h30, aonde que encontra? Em que lugar? Na Paraíba. Mas é na rádio, é no Facebook, é no YouTube, no Instagram, no... Fala aí pra nós. Liquidinha, onde que é? É no Orkut. No Orkut? Não, não. Não. Fala aqui o nome. Trocine Almi, curtindo muito vocês, Almi Torcini, Praia Grande, olha aí. Alô, aqui. Praia Grande, alô, a Baixada, né? Obrigado. Julinho, vai dar Baixada fazer um show. É, Vira, mas a gente, eu já fiz ali Guarujá, Praia Grande, Itanhaém, a gente já fez tudo ali. Quem tá na nossa sintonia também é Nego do Acordeon. Falou que o programa tá nota 10. Oh, igual que o cara falando da nota da escola de samba, né? 10. Um abraço, meu amigo. Lá no Rio, né? No Rio. No Rio, lá no Rio é 10. Vamos um pouco mais pra frente, Zé Geraldo, porque nós estamos agora em Manaus, rapaz, Amazonas. Você mandou ir pra frente? Olha aí, rapaz. É. Bom também. Valeu, obrigado aí, Maria. Valeu, Maria. Obrigadão. Boa noite, olha um abraço. Só. Flávio Barros, toca aí Sanfona Sentida. Aí, Sanfona aí. Sentida, rapaz, mestre do Neguinho, Anastácia. Vamos deixar pra próxima. Qualidade. Vai ter sanfoneiro aqui pra cantar todos os forrós do mundo. Viu? Tudo que você imagina. Hoje vai ser amanhã, vai ser depois. A Corrinha disse que gostou das nossas camisetas aqui do Espalha-Brasa e tá pedindo uma, Olha! Em breve, hein? Acho que ela falou, a Eliciane Pereira, o programa Cantinho do Vaqueiro com a Eliane Pereira pela Rádio Cidade, todas as terças-feiras, olha aí. Maravilha, Rádio aqui Cidade, aquele abraço. Quero o Espalha Brasa passando aí também, hein? A resposta vem logo, rapaz. É pra já, é vatipult. O Flávio Barros falou que é de Salgueiro, no Pernambuco. Obrigado aí, Flávio. Juliana França, toca Nem se despediu de mim. Não, agora não. Não vamos mandar o Juninho embora, não. Não toca agora, não, Juninho. Porque isso aí é pra fechar a noite. Nem se despediu. E o Flávio falou que também mora em Águas Lindas. Obrigado aí pela presença. Vai aí, Zé Geraldo. Vamos de forró, Juninho? Vamos. Qual que é a próxima aí? Vamos fazer aqui um sonzinho de um cabra que eu sou muito fã também. Desde moleque, como compositor e como cantor também. Sim. Saudoso Jorge de Altino. Eita, rapaz. Eita, grande Jorge de Altino. Aqui na praça, ele que mora em Recife. Embora leve no peito mandou. Valeu a pena sonhar, foi pena ter que acabar, que a gente nem começou. Foi bom demais pra mim chamar. Embora leve no peito mandou. Valeu a pena sonhar, foi pena ter que acabar, que a gente nem começou. Você mentiu, me enganou, dizendo que o seu amor não era de mais ninguém. Juro que eu acreditei, porque me apaixonei pelo seu jeito também. Na vida nada é perdido, pra tudo tem um sentido, e a gente tem que aprender. Não sei por que estou chorando, sofrendo tanto e pensando o tempo todo em você. Valeu.
foi pena ter que acabar. E a gente nem começou. Foi bom demais pra me chamar. Embora leve no peito mandou. Valeu a pena sonhar. Foi pena ter que acabar. E a gente nem começou. Você mentiu, me enganou, dizendo que o seu amor não era de mais ninguém. Eu juro que eu acreditei, hoje me apaixonei pelo seu jeito também. Na vida nada é perdido, pra tudo tem um sentido e a gente tem que aprender. Não sei por que estou chorando, sofrendo tanto e pensando o tempo todo em você. Recebendo hoje Julinho Torres. Você viu como o cara já tocou Jorge Alvinho. Daqui a pouco ele falou que lá em Minas Gerais ele tem que tocar Gino e Gino, tem que tocar, né, Julinho? Daqui a pouco Julinho Torres tocando Gino e Gino, chega lá no norte de Minas. A pegada tem que ser essa. Nosso programa tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai Valorização de Iniciativas Culturais. Estamos aqui de segunda a sexta-feira, das 8 às 9 da noite. Eu, Zé Geraldo, mãozinha pra cima. E o outro parça aqui é o Leandro Saborino, blog Nordestinos Paulistanos. E o nosso amigo Atentado do Zabumba quer dar um oi. Vou mandar um beijo pra minha esposa que tá assistindo lá. Já deu declaração. Você não manda esse beijo. Aí, amor, o pão de macarrão hoje vai ter. Vai ser usado. Manu, Murilo. Tem um atentadinho pequeno agora. Já tem atentadinho. Já tem atentadinho. Papai é o papai na TV, o papai. Um atentadinho, viu? Ei, Murilo. Hoje vai ser igual seu pai, não, atentado desse jeito, não. Meu Deus. Hoje vai sair um caldo. Ele tá aqui. Aí Julinho fala assim: hoje tem. Hoje vai tá, ter. E ele tá aqui no meu lado. Tá. Rapaz, essa boa do cabo aqui é bruto. A pegada é bruta. Aumentou até o volume. Isso aí como cuscuz mesmo, viu? Pra ser forte desse jeito, né? Julinho chamou no forró e eu chamo ele. E assim nós vamos embora. E cara. Assim vai. É doideira, viu? É a parceria que deu certo. E o povo? O povo está no mar, né? Mas o povo está aqui na galera. Canal, está, né? Aqui, rapaz, presente. Eu quero mandar um abraço aqui pro John Mello, meu amigo, parceiro da página Nordeste Encantado, um cabra bom. Obrigado pela sua presença aqui, garoto. Valeu, John Mello! A minha amiga Jacinda Chagas, também lá de Salvador, na Bahia. Obrigado pela presença. Minha querida Salvador, rapaz. Ela é Jacinda. Conterrânea baiana. Ela é esposa aí do deputado. Opa! Obrigado. Bom também. Lindalva Ferreira, uma boa noite aqui pro povo do Canaã. Bahia? Trariri, Ceará. Opa, Canaã, Ceará. Tá braco. Só porque aqui é essa galera da Bahia, agora Itaperuá tá sumindo daqui. É, cadê a galera de Itaperuá, hein? Nós estamos gravando vocês aqui no Espalha Brasa. Ô Zé, Itaperuá é a terra do Fuba lá. Né? Fuba de Itaperuá, terra do Grande Abidias. Qualidade. Do Borema. Qualidade. Guarinha de Suassuna, rapaz. E o Zé Geraldo aqui. Zé Geraldo. Não é nada. O Zé Geraldo e o Pio. É, e o Pio. Jorge. O Pio tem enquanto tá aqui na plateia VIP, mas hoje ele não veio. Hoje quem tá na plateia VIP é o Fernando. O Fernando ficou no lugar do Pipio só comendo a cara. Marquei os instrumentos em breve aqui, junto com o Espalha Brasa. Em breve. O Fernando só tá comendo um carrito, tá ligado? Legal. O Fernando tá pensando, será que vale a pena investir nesse programa? Meu Deus do céu, né? Não tem futuro, viu? O Jorge, que não é Jorge de
Altinho, é o Jorge Azevedo, falou que o programa tá top. Valeu! Oh, que legal! Aí, tá top, bom, tá pra riba! Ele tem um Portela, boa noite, poeta Arnaldo do Forró, olha lá. O Arnaldo também tá fazendo esse trocadilho aí com a galera. É, tá com a aí, conexão, ó, aí. Com a conexão aí. É Arnaldo do Forró, é Kátia, é Nisa. É, lá, ele pôs aqui, ó. Dona Eridan Portela com esposo. Olha, aí tô falando pra você que aqui é um programa de família. É o programa da família brasileira. Programa da família, Zé Geraldo. Eridan Portela com esposo Luiz Portela. Promovem todos os anos maior cavalgada de vaqueiros do Amazonas, no Cariri, do Ceará. Olha aqui, rapaz. Sertão do Cariri. Ivo. Tem que levar o Juninho Torres aí, hein? Vamos lá no Sertão do Cariri. É a boa. Ivo Agats Show, ele é aqui de Mogi das Cruzes. Olha só, ele quer que a gente faça essa propaganda dele. Acho que ele faz show lá em Mogi das Cruzes. Nós vamos aparecer. Opa, aí. Opa, né? Leva o Juninho Torres, hein? Esse é bom, esse é o equipe. É. Obrigado, Zé, obrigado. E lá, viu? Zé, pode deixar que eu pago o café depois, tá? Depois uma propaganda. Mogi também, tem uma cidade que tem muitos nordestinos. Tem uma cidade maravilhosa aí. Show de bola! Tem mais ou menos uns 15 dias que a gente tocou numa chácara lá em Brás Cubas, em Mogi. Brás Cubas, que maravilha. O Juninho já conhece o caminho, tá? Opa! O Gustavo Samião, de lá de São Luís do Maranhão, obrigado aí pela presença, tá mandando um abraço aqui pra galera, forrozeira. A Nisa Kawakita, lá do Japão, um beijo pra minha afilhada. Show de bola! Um beijo pra minha afilhada Amanda de Praia Grande. Olha aí a conexão. Alô, Amanda! Japão, Brasil. Japão, Praia Grande. A ponte aérea aí não é pequena, aérea, não. Tá rápido, viu? Só espalha a brasa pra encurtar esses caminhos. E, rapaz, o Ivo Agats, ó, o nome dele é invocado. Agats Show, Julinho Torres e Atentado do Zabumba. Você vai contratar os caras? E o Claudinho, hein? Tem que levar o Claudinho também. O Claudinho também. O homem acompanha nós também. Se contratar, já também. Deixa uma verbinha aí pro espalha-brasa. Isso, a gente vai lá apresentar e fazer voar lá. Ah, coisa boa. Aí vai ser moído com força. Fazendo a dividir o cachê. Aí, Juninho, você queria só dar 10% ou a tentativa já quer rachar o cachê? Todo mundo ganha. Valeu. O homem não tem miséria, né? Vamos lá. A Desel Vitorino, tô em Santana de Mangabeira, na Paraíba. Beleza! A terra do atentado. Santana de Mangueira, terra do nosso, do poeta Erivaldo da Silva. Tá chegando, abraço. Opa, tá chegando, conhece. Quase em Itaperuá, hein, Zé? Já, já, chega lá. Tá pertinho, já tá na BR. Estamos chegando. Selma Rodrigues, boa noite, Selma. Obrigado pela presença aí. Vai aí, Zé Geraldo. O Everaldo Leandro, boa noite. Estou em Afogados da Ingazeira, que é em Pernambuco. Olha. Um abraço para todos os espalha-brasas, está show de bola. E obrigado aí a vocês que estão na sintonia. Vocês que estiveram aqui ontem, vocês que estão aqui hoje, muito obrigado, né, Nelson Muni? Cada dia nosso programa tem uma audiência melhor. E para isso a gente conta aqui com a infraestrutura do estúdio e Nove Criações, do nosso diretor Marcelo, e também através dos músicos aqui que estão fazendo essa festa dos amigos, estão querendo vir aqui no espalha-brasa, estão vindo do espalha-brasa, então a gente fica muito feliz. Porque sem esses caras aqui, a gente não faria forró, não teria essa mesma alegria que a gente está tendo aqui de segunda a sexta-feira, das 8 às 9 da noite. E quem enfeita tudo isso daí também é essa galera que está nos assistindo agora. Aquela galerinha que está ali atrás. Aquela galerinha que está ali atrás, que é o Marcelo, o Fernando e o Mica? Não, é os nossos internautas, os nossos parceiros. Sim. Esse é os que estão do outro lado da tela, né? Na verdade. Eles aqui enfeitam aqui para vocês, mas vocês são o pilar do nosso programa, o pilar aqui do espalha-brasa. São eles que fazem o nosso sucesso. Exatamente. Maravilha. Vamos de gênero? Sério, Márcio? Olha, vamos chegar. Já chegamos em Minas, vamos fazer um pedacinho. Bonito. Bonito de Minas e Januária. Vamos fazer um pedacinho aqui do Gini Gênio. Vai. É o espalha-brasa hoje, recebendo o Juninho hoje. O cara faz forró, é sertanejo, mas é. Sou feio, mas tô na moda. No meu tag eu acredito. Tô comendo que nem soda. O sucesso me deixou bonito. Eu sou feio, mas tô na moda. No meu tag eu acredito. Tô comendo que nem soda. O sucesso me deixou bonito.
Tem mulher de olho em mim, acha que eu tenho dinheiro, mas não sou tão rico assim, é que eu trabalho o ano inteiro. Enquanto você viaja, se dividindo e gastando, eu viajo pra ganhar e me divirto trabalhando. Eu sou feio, mas tô na moda, no meu taque eu acredito. Tô comendo que nem só do sucesso me deixou bonito. Eu sou feio, mas tô na moda, no meu taque eu acredito. Tô comendo que nem só do sucesso me deixou bonito. Pegada de Julinho 2, esse é o programa do Palha Brasa. Show de bola, Julinho. Obrigado. É o nosso programa aqui das 8 às 9 da noite. E o Tony Lima aqui está reforçando uma coisa importante. Lá no Nordeste não tem horário de verão. Então é lá das 7 às 8 e eu estou falando aqui das 8 às 9, das 20 às 21. E lá é das 7, é das 19 às 20. Mas o pessoal se acha lá e a gente... Mas valeu, Tony Lima, pela observação aí. Quem é Tony Lima? Zé? Tony Lima é meu mano, meu irmão. Tony Lima, o cantor, o seresteiro Tony Lima, que já deu uns falha brasa, vai voltar aqui em breve. O seresteiro apaixonado, porque todo seresteiro é apaixonado, né, Zé? Opa, só fala, tem um vozeirão, rapaz. Ah, é? É, o cara é bom. E a Kátia Lemos aqui tá pedindo, Júnior Tony, tá fazendo um desafio aqui. Feira de Mangás, sai? Sai um trechinho aí de Feira de Mangás, sai um trechinho só pra tirar o gostinho da boca da Kátia. Fumo de rolo, ranho de canganha, eu vim pra vender quem quer que comprar. Bolo de mil, broa e cocada, eu vim pra vender quem quer que comprar. Pede moleque e alegre em canela, moleque sai daqui, me deixa trabalhar. E já sai correndo pra feira dos bans, eu passo voando pra todo lugar. Tem uma vendinha no canto da rua, quando uma galera ia se animar. Tomar uma bicada com uma boaçada, olhar pra Maria do Juá. Mas aqui tem um saponeiro no canto da rua, fazendo soreio pra gente dançar. Tem um zepo de cozinha valendo renda, e o ronco do fole sem Da boca aí, Kátia. Feira de Mangá e música do Genial Sivuca, interpretada pelo Julinho Torres. A Luzinete, ela tá em Taitê, ela tá em Itaberaba, na Chapada Diamantina. Opa, e a Márcia está em Mucugê, lá na Chapada Diamantina também. Pensa nos lugares ruins, macho. Eu tô adorando aquele Palha Brasa. Que legal. A Adelaide está em São Paulo e tá mandando boa noite aqui para todos. Leandro Favorinha, com você, tem alguém no pente aí? É, e quem também tá na Chapada é o nosso parceiro. Quem que é, Zé Geraldo? Quem? Raimundo Nonato? Não. Raimundo Nonato. Vamos ver se você vai falar do cabra. Hoje na Chapada Diamantina. Quem que é? O Barbosa. Você falava Almeida, Barbosa, Almeida. Barbosa? Você não lembra do nome do cara, mano? Daqui a pouco eu vou lembrar e vou te falar. Mas você também não lembra? Lembra. É que ele falava de Onildo Barbosa, agora... ele falava assim, Onildo Almeida. Ah, o rapaz, cara pegava e falava, Zé Geraldo, é Onildo Barbosa. Como eu sou da época antiga, agora caiu a ficha. Onildo, meu amigo, obrigado aí pela presença aqui no Espalha Brasa. Você é o cara, você. Ele tá sempre fazendo as propagandas do Espalha Brasa. Ah, é o Onildo, Barbosa que não é o Almeida. É que não é. Ah, agora caiu. Muito bom. Opa, o monitor. Olha eu me vendo ali no monitor. Ah, agora ficou bonito ali, hein? Marcelão, agora você foi na mosca. Agora eu queria saber o segredo. Por que que todo Raimundo é Nonato? É, e quando Nonato tem o Raimundo na frente. E se o cara for no Piauí?
Ceará é batata. Deixa eu fazer uma propaganda aqui para os caras levar esse pessoal lá. Oh, rapaz. Esses caras bons. Eu lembrei o nome da casa de show. Vaca Louca, lá de Mogi das Cruzes. É uma casa boa. Você conhece ou não? Conheço. Galera, de nome, de nome. Rapaz aí, que eu sei que tem alguém aqui de olho já. Vaca Louca. Obrigado, obrigado, Ale. Obrigado. Carlos Antônio Rodrigues Silva, manda um alô para a galera aqui do forró de Panela Quente em Camaubal, no Ceará. Oh, eita, Panela Quente, rapaz. A panela é quente, tá em Camaubal ou não tá no Ceará? É, tá no Maravilha. Ceará, tá no Ceará. Então tá no lugar certo, espalha a brasa, panela quente. Kátia Lemos, eita, forrozinho bom da gota. É o Mangaio, pra você, viu? É, aí ó, quando fala da gota, aquela nordestina é... É danada. É danada. Tião, que não é o Tião Carreira, é o Tião Rocha. Eita, eita, Zé Geraldo, é muito bom aqui em Recife assistindo vocês. Olha aí, oh, Zé Geraldo. Que maravilha, valeu, Tião. Tião é o Sebastião? Conheço. É o Sebastião. É o Sebastião, o Tiãozinho lá. Valeu, Tião. Primo do Zé. Já se achou. Valeu, obrigado aí pela presença. Deixa eu ver aqui, Zé Geraldo. O Zezinho tá falando que forrozinho gostoso, seu menino. Olha só. Show. Obrigado, é o Julinho todo. Forrozinho arretado. João Caldas, que não é o... Caldas lá da Bahia, como que é? Quem? Caldas? Caldas do João? Cidade de Águas Quentes lá na Bahia? Não, né? Não é o Luiz Caldas, não. Ó, Luiz Caldas. Um abraço aí, garoto. Obrigado, viu? Vamos aí, Zé Geraldo. É com você, garoto. Chegou a pior parte do programa é essa, viu? Já, Marcelão. É muito rápido. Pô, cara. Julinho Torres, queria que você deixasse seu contato aí, mídias sociais, onde encontra você, qual é o contato, qual é o telefone. Legal, Zé. Em primeiro lugar, quero agradecer a você e toda a produção aqui, que nos tratou a gente muito bem. Agradecer as pessoas que estão curtindo o programa, né? E essa é a chave do sucesso. Pessoas maravilhosas curtindo o programa e curtindo a apresentação da gente. Quem quiser contratar Julinho Torres, pode ligar 0-11-99662-6665. Ou pode contratar pelo e-mail também, juliotorres.forromil@gmail.com. É só ligar que a gente vai, tocamos velório, tocamos tudo. Que imagina. Mais homem. É o que mais toca, né? É verdade. Verdade. É verdade. E em nome de Zé Geraldo, do nosso amigo. Gente, muito obrigado. Obrigado à produção de vocês pelo carinho com que receberam a gente até agora. Vocês realmente são aquelas pessoas que deixam o artista à vontade. E é isso que é o primeiro passo para o sucesso de todos nós. Obrigado e que Jesus ilumine o caminho de todos nós. Sucesso para todos. Maravilha. Obrigado. E só repete o telefone, Julinho. Tá na tela aí, mas... Tá na tela, mas vamos repetir para a galera ouvindo o próprio Julinho. 0 prestadora 11 9 aí 9662-6665. É só ligar. Eu tô louco pra esse telefone tocar, viu? Pode contratar pelo Zé Geraldo. Pode. Vai barato comigo. Gente, espalha a brasa. Vai ficando por aqui. Acabou-se o que era doce. Leandro Salmorim, suas considerações finais aí para o nosso amado povo. Só tenho a agradecer essa galera. Obrigado. A plateia, obrigado. Ali tem o Fernando, o meu cabrito todo ali. E vocês, galera, obrigado aí. Eu vou nas costas. Sem vocês aqui, esse programa não é nada, porque vocês que enriquecem aqui, vocês são porretas mesmo, você é um povo maravilhoso. Bom. Obrigado aí pelo carinho de todos os dias, animando aqui a gente a continuar com essa jornada aqui do Espalha Brasa, aqui com Estúdio I9 Criações. Obrigado mesmo pela presença de vocês, viu? Fica com Deus, que Deus abençoe todos vocês. Valeu. Abraço, quero agradecer, gente, também o atentado usar bomba aqui, que não aconteceu nada. Opa! Não quebrou nada, ficou calminho aqui do lado, consegui controlar a fera. Brincadeira, atentado. Muito obrigado e um abraço para todo mundo aí do atentado da Zabumba. Sucesso, e aqui o Claudinho. Valeu, Claudinho. Obrigado, galera. Abraço, bola, gente. Valeu, Julinho, valeu, gente. Vez. Obrigado. Julinho, obrigado. Acaba com o forró, Julinho. Acaba pra cima. Aquela. Valeu, Fernando. Mica, Marcelo, abraço. Tchau. Valeu, galera. É Julinho Torres. Um espalha abraço. Até amanhã. Os três do Nordeste. Aqui com a gente, ao vivo. We'll be right back.
Até a próxima.